Olá, gente, aqui é o professor Luiz, falando sobre propriedades coligativas. Uma das propriedades coligativas que são estudadas é a osmoscopia, que ocorre devido a uma variação, ao movimento de um solvente através de uma membrana semipermeável, onde eu vou ter uma solução menos concentrada sendo colocada em contato com a solução mais concentrada, dividida apenas por essa membrana, a membrana semipermeável, onde vai haver passagem do solvente, da solução menos concentrada, para a mais concentrada, com o objetivo aqui de igualar as concentrações. Então, o movimento aqui vai ser através dessa membrana e a propriedade da osmoscopia é justamente a pressão exercida através dessa membrana. Alguns exercícios, né, de vestibulares trazem essa questão da osmose ou osmoscopia para falar de situações como, por exemplo, a salada de alface. Né? Salada de alface que pode ser temperada com sal e vinagre. Após certo tempo, as folhas de alface vão murchar. Por que isso acontece? Porque o líquido dentro, né, do alface vai sair, com o objetivo de igualar as concentrações dentro e fora do alface. Então, vai haver o movimento do solvente e isso tem a ver com a osmose. Ah, então, a osmose é a propriedade coligativa que tem a ver com o alface murchar. Um outro exemplo sobre a propriedade coligativa da osmose é quando você, por exemplo, nessa questão, tem o costume de cobrir uma ferida com pó de café para acelerar a sua cicatrização. Esse efeito também é o efeito relacionado ao efeito da osmose, ao efeito osmótico, tá? Que é o movimento de um líquido através de uma membrana semipermeável. E um outro exemplo da osmose é o movimento dentro do caule, né, dentro da planta. Então isso é uma relação direta com a propriedade coligativa osmose, a movimentação do líquido através de uma membrana semipermeável. No caso do caule, o líquido vai se mover e vai chegar até as folhas. Tá? Então, a osmose também pode ser exemplificada através desse processo. Bem, essa foi a dica aí sobre propriedades coligativas. Além da osmose, a gente tem também a tonoscopia, a crioscopia e a ebulioscopia, que são mais relacionadas à temperatura, a temperatura de fusão e a temperatura de ebulição, como também a pressão de vapor, que é o caso da tonoscopia. A ebulioscopia é o aumento do ponto de ebulição e a crioscopia é a diminuição do ponto de congelamento, ponto de fusão. Tudo isso provocado pela adição de um soluto, de uma substância não volátil. Tá? A gente volta com mais questões, até a próxima.